Olá, meninos e meninas das turmas do quinto ano. Olhem só, estamos aqui preparados para começarmos mais uma videoaula, para juntos aí termos este momento, não é? De aprendizado tão importante. E a Pro aqui, mesmo do outro lado da tela, não é? Estudando junto com vocês diversos temas, diversos assuntos. E aí, confiante de que tudo que a gente aprende, que a gente estuda, está sendo útil para você continuar com suas atividades aí de casa, certo? Vamos saber sobre o que nós estudaremos na videoaula de hoje. Vamos lá? Olhem só, turma. Nossa aula agora, ela é de matemática e ciências naturais. E nessa aula de matemática e ciências naturais, nós vamos estudar sobre coração. Olhem só, a Pro trouxe até essa imagem aí para a gente já ir observando e também refletindo sobre essa imagem, né, deste órgão tão importante para o funcionamento do nosso corpo, para a nossa vida, e que muitas vezes é associado aí a justamente essa imagem que a Pro vai trazendo e mostrando aí, né, logo abaixo aí do nome, o coração. Mas aí, quando a gente pensa em coração, né? É deste coração, será que a Pro está falando? Olhem só. Pensem aí. A Pro até poderia, não é? Mas essa aula agora é de matemática e ciências naturais. E como a gente vem abordando sobre o nosso corpo, sobre os sistemas que formam o nosso corpo e fazem com que o nosso corpo funcione, não é deste coração que a Pro vai falar. E aí, a Pro traz essa imagem para a gente já começar a pensar nesse órgão que é tão importante, que está aí dentro do nosso corpo e tem funções imprescindíveis à nossa vida, a nos manter vivos, e que a gente associa essa imagem, mas é bem importante nós refletirmos que o formato verdadeiro do coração, não é? Não é esse coração aí utilizado para falar de amor, utilizado para falar de paixão, presente aí nas músicas, nos poemas, nos desenhos, né? Isso aí, um formato, digamos que um formato que não está associado à sua imagem real. Por isso que a Pro traz essa imagem para a gente observar, não é? Quando a gente está falando de coração, num sentido aí figurado, não é? Utilizado aí para falar dos sentimentos, das emoções, vai ser essas imagens anteriores, né? Que nós vamos observar presentes nas ilustrações e nos desenhos que podem complementar essas informações. Mas quando a gente fala do coração como órgão presente no nosso corpo e que está aí relacionado a funções vitais, porque o coração aí é de muita importância para que nós tenhamos vida, nós mantermos aí a nossa vida, a gente está falando aí de outro tipo de coração. E o desenho, né? Embora alguns possam aí achar alguma semelhança com o formato do coração que nós conhecemos, mas na verdade aí existem partes, né? Existem funções que vão compor o coração de verdade, que são diferentes aí do coração que a gente está acostumado a ver nas ilustrações. E aí essa imagem está justamente para que a gente observe que quando a nossa aula fala aí o coração, nós estamos, na verdade, falando do coração enquanto órgão importante do corpo humano. E aí, a Pro traz o conceito de coração enquanto órgão, né? O que é, então, o coração? O coração é um importante órgão muscular, formado principalmente por músculo cardíaco, que faz parte do sistema cardiovascular. Então, é um órgão que compõe um dos sistemas que formam o nosso corpo, né? Que é o sistema cardiovascular. Inclusive, quando nós estudamos sobre o sistema cardiovascular ou o sistema circulatório, a gente observou, né, as características deste órgão que, junto com outros, né, compõe esse sistema aí que faz com que o nosso corpo funcione, que também está associado a outros sistemas. E aí, quando a gente fala em sistema cardiovascular, a Pro traz essa reflexão, esse pensamento aqui com algumas informações, justamente para a gente relembrar o que é esse sistema cardiovascular. Lembra aí por onde o sangue passa? E a gente já observou que o sangue passa por todo o nosso corpo, não é?
Quando a gente fala em sistema cardiovascular, não é? O sistema cardiovascular, também chamado de sistema circulatório, é o sistema responsável por garantir o transporte de sangue pelo corpo, permitindo dessa forma que nossas células recebam, por exemplo, nutrientes e oxigênio. Então, o sistema cardiovascular está relacionado com a circulação sanguínea, que vai levar o oxigênio, trazer o gás carbônico, levar também os nutrientes, as proteínas aí adquiridas no processo de digestão. Então, vai fazer todo esse envolvimento com o corpo todo, porque o sistema cardiovascular, ele passa por todo, né, todas as partes do nosso corpo. Mas quando a gente fala de coração, a gente está falando de um dos órgãos aí que faz parte desse sistema cardiovascular. E aí o coração dos seres humanos, assim como de outros mamíferos, é um órgão muscular formado por 4 câmaras, 2 átrios e 2 ventrículos. Então existem aí formações dentro desse músculo, porque a gente pode entender o coração como um músculo, que vão compor e fazer com que o funcionamento desse órgão tão importante aconteça. Cada partezinha aí com a sua função, né? Com a sua atividade própria. O coração é um órgão localizado na parte inferior do mediastino médio, encontra-se na cavidade torácica, mais precisamente na região posterior ao osso externo e acima do músculo diafragma. Lembra aí do músculo diafragma, que ajuda na respiração, não é? No processo de respiração? Quando a gente estudou sobre o sistema respiratório, a gente também observou a existência desse músculo. Mas o coração, ele está aí guardado, não é? Pelos pulmões. Lembra dos pulmões? A gente viu aí que os pulmões são 2, mas que o pulmão esquerdo, né, tem um formato diferente, justamente para que o coração se encaixe dentro desse formato. E ele está aí protegido junto com os pulmões, não é? Pela caixa torácica, que é formada aí por nossas costelas, junto aí a outros órgãos que vão compondo aí os sistemas cardiovascular, do qual o coração faz parte também, o sistema respiratório. E aí a gente observa no coração adulto, ele tem aproximadamente aí 300 gramas, e se a gente fosse observar a medida, né, é mais ou menos como a nossa mão fechada. Lembrando aí que o coração é um órgão que vai se desenvolvendo, né, ao decorrer do tempo em relação ao seu tamanho. Então é lógico que tem um tamanho estabelecido na fase adulta, mas quando a pessoa nasce, nasce com o coração correspondente ao tamanho aí de um recém-nascido, né? E o órgão vai se desenvolvendo, vai crescendo no decorrer do tempo, até chegar no tamanho da fase adulta, onde ele vai parar de crescer, onde nós também, em relação aos outros órgãos, em relação aos nossos ossos, os nossos músculos também, né? Paramos aí de crescer. Mas aí é um órgão importantíssimo para a nossa vida e que está aí guardadinho, né, dentro do nosso tórax, né, do nosso peito. E aí, para ilustrar e a gente observar a função do coração, a Pró trouxe esse vídeo aí para que a gente assista. Então, de olho no vídeo, vamos prestar atenção, porque o coração aí é o principal órgão do sistema cardiovascular. Vamos saber por quê. Olá, pequenos cientistas! Eu sou o professor Bill Tyson e juntos vamos conhecer diversas formas de ciência. Já falamos sobre o sistema cardiovascular e hoje vamos estudar um pouco mais sobre o funcionamento do órgão que faz o sangue circular. Estou falando do coração. Vamos ver como esse motor funciona por dentro. O coração possui espaços por onde o sangue circula, chamados átrios e ventrículos, e se divide em 2 lados. O lado esquerdo, onde temos o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, e o lado direito, com o átrio direito
e o ventrículo direito. O sangue chega pelo átrio direito. É por aí que ficam conectadas as veias cava superior e inferior. Do átrio, o sangue vai para o ventrículo direito. E então é levado para os pulmões, pela artéria pulmonar. Agora, terminada a pequena circulação, o sangue é levado pelas veias pulmonares até o átrio esquerdo. Depois, vai para o ventrículo esquerdo. Nessa última cavidade, o sangue é impulsionado a sair pela artéria aorta e será levado para todas as partes do corpo, através de artérias e arteríolas, menos os pulmões. O coração bate de forma rítmica, alternando entre contração e relaxamento. A contração é chamada de sístole e o relaxamento é a diástole. Tum-tum, tum-tum, tum-tum. Agora, você sabe que esses barulhinhos do coração se chamam sístole e diástole. Por hora é só, pessoal. Nos vemos na próxima. Pronto, observaram aí, não é, junto ao vídeo, o funcionamento deste órgão tão importante. Percebendo aí que o coração funciona como se fosse uma bomba, porque é ele que vai bombear, né, para que o sangue circule por nosso corpo. O sangue rico em oxigênio seja levado por todas as partes, né, do nosso corpo, e também o sangue aí já carregado do gás carbônico volte, né, para o pulmão e seja novamente aí esse gás colocado para fora do nosso corpo através aí do processo de respiração. Então, olhem só, o coração é um órgão formado principalmente por tecido muscular estriado cardíaco, o qual se caracteriza por apresentar contração involuntária. O que quer dizer essa contração involuntária? Que o coração, ele vai se movimentar, ele vai se contrair, não é? Independente da nossa vontade. É algo que está acontecendo de forma involuntária, faz parte do funcionamento do coração. Eu não posso determinar que o coração, como esse órgão, como esse músculo, ele... Ah, eu quero que o meu coração pare de bater agora, eu quero que ele pare de funcionar. Não é algo que está ao nosso alcance resolver, porque ele vai funcionar de forma involuntária. Esse órgão, ele realiza contrações e relaxamentos que seguem um ritmo cíclico. Sua contração garante o bombeamento de sangue, enquanto seu relaxamento permite que as câmaras encham-se dele. Então, essa movimentação, né, do coração se contrair e também relaxar faz parte das necessidades que ele tem aí, né, de receber o sangue e de fazer esse sangue circular. Então, ele vai receber o sangue e também vai impulsionar a circulação do sangue para todo o corpo. E aí, quando fala em ritmo cíclico, é porque isso acontece de forma constante. A palavra cíclico aí está ligada a círculo, né? E a gente observa um início ou um final no círculo? Não. Então, quando a gente fala em ritmo cíclico, é porque essa movimentação de se contrair, de relaxar, vai acontecer de forma sem início e sem final, não é? De forma constante. E aí o vídeo também mostrou isso, mas aí a Pro traz essa informação para a gente observar melhor. A fase de contração recebe a denominação de sístole, enquanto a fase de relaxamento é denominada diástole. Então, quando aí o coração se contrai, essa contração é chamada de sístole, e quando o coração relaxa, é chamada de diástole. Então, os batimentos aí do nosso coração é justamente relacionado a essa movimentação de contração e relaxamento que o coração realiza. E aí a Pro traz a imagem para a gente observar, né, quantas partes aí o coração tem. Então, tem a veia cava superior, a aorta, átrio direito, veia cava inferior, ventrículo direito, músculo cardíaco que vai envolver todo o coração, ventrículo esquerdo, átrio esquerdo, veia pulmonar, artéria pulmonar
a aorta. E aí, em todas essas partes, a gente vai observar a função, não é, que cada uma dessas partes tem para que o coração funcione e tenha aí a sua utilidade tão imprescindível à nossa vida. Então, quando a gente observa em relação a essas partes importantes, né, que vão compondo esse músculo do nosso corpo, os átrios são as câmaras responsáveis por garantir o recebimento do sangue no coração, enquanto os ventrículos são as câmaras responsáveis por garantir o bombeamento do sangue para fora do coração. Do lado esquerdo do coração, percebe-se a presença apenas de sangue rico em oxigênio, enquanto do lado direito, observa-se a presença apenas do sangue rico em gás carbônico. E aí a gente sempre vai observar, tanto no sistema cardiovascular, quanto aqui no próprio coração, como um órgão desse sistema, né? Aqui a veia com a cor, a veia cava com essa cor azulada e a aorta, né, com a cor avermelhada. E essa distinção das cores não quer dizer que a nossa veia cava superior ou a veia cava inferior é azul, não quer dizer que é azul. É para simbolizar que tipo de gases, né, vão estar no sangue que circula por essas partes aí do nosso coração e do nosso sistema cardiovascular. Nesse caso aqui vai passar sangue com rico aí em gás carbônico, e o que está representado pela cor vermelha é por onde o sangue rico em oxigênio vai passar. E aí, quando a gente está falando em coração, algumas informações são bem importantes de nós percebermos em relação principalmente à quantidade de sangue que esse músculo vai fazer com que circule no nosso corpo. E aí nós temos a informação, né, diante aí daquilo que se estuda, que se observa, é que o coração, como uma espécie de bomba que impulsiona aí mais de 5 litros de sangue por hora para que circule por todo o organismo. Então, em cada hora, né, diante dos movimentos aí de sístole e de diástole, onde o coração vai bombeando o sangue para que ele circule pelo nosso corpo, cada hora circula nesse processo aí mais de 5 litros de sangue. E aí a gente está falando em quê aí quando a gente fala em litro? Olhem só. Quando falamos em litros, você lembra de qual medida estamos tratando? Não é? Olha só o que o menino respondeu aí. Claro, não é? Litros são unidades de medida de capacidade. E aí as medidas de capacidade, só revisando aí aquilo que a gente já estudou em aulas anteriores, as medidas de capacidade são grandezas utilizadas para estimar uma quantidade que está inserida em um reservatório ou um recipiente. Ou seja, são empregados na medição de líquidos, né? Normalmente a capacidade é algo que se utiliza para medir líquidos. Nesse caso aqui, atrás, a ilustração desse copo, né, com água dentro, para a gente observar, e principalmente porque às vezes há uma confusão entre capacidade e volume. Se a gente observar o exemplo do copo, a gente vai entender que volume vai ser o espaço ocupado pelo copo ou pela água, mas está relacionado ao espaço ocupado, e a gente já observou aí que volume observa aí as três dimensões desse espaço. Enquanto capacidade está relacionada à quantidade do líquido, então a gente vai observar não o copo, mas vai observar a água. A água como um líquido de exemplo que a tua está dando, mas mede também outros líquidos que estão presentes no nosso dia a dia, né, ao nosso redor. No caso do problema aí, no caso do que a gente está falando aí de sangue, não é? Porque o coração bombeia sangue. Então, anteriormente, a informação foi dada relacionada ao líquido sangue. E aí, a ProTrás é essa tabela para a gente observar. Então, vamos observar esta tabela? Olhem só. Esta tabela aí, ela está relacionada às grandezas, não é? Às medidas que são utilizadas para se medir aí capacidade. E a gente observa aí no centro dessa tabela, né, o litro, que é a unidade de medida principal, né, muito utilizada em diversas medidas de líquidos que nós temos aí no nosso dia a dia. E a gente observa na tabela aí a presença de múltiplos para o litro e também de submúltiplos.
E aí, como vocês podem observar, não é? O litro é a unidade fundamental de capacidade. Entretanto, também é usado aí, ó, o quilolitro, o hectolitro, o decalitro, que são aí múltiplos do litro, e também o decilitro, centilitro e o mililitro, que são submúltiplos. Então, ó, decilitro, centilitro e mililitro são unidades menores que um litro. No caso aqui do decalitro, né, do hectolitro e também do quilolitro, a gente já observa unidades maiores que o litro. E aí essa variação de unidade maior para unidade menor, a gente também percebe aí que essa relação é dada multiplicando 10 ou dividindo por 10. Então, quando eu saio aí de uma unidade maior para uma unidade menor, por exemplo, aqui, ó, se eu sair do litro para o decilitro, eu vou multiplicar o valor por 10. Quando há transformação, né, ou quando eu preciso observar a equivalência de valores em algo que foi medido em unidade de medida menor para uma maior, no caso aqui, se eu sair do decilitro para o litro, eu vou dividir o valor por 10. Então, existe essa referência. Lembra lá que volume a gente fazia esse mesmo processo, só que por 1000, né? Aqui a gente faz por 10, tá certo? De uma unidade maior para o menor, a gente multiplica por 10. De uma unidade menor para uma unidade maior, a gente divide por 10. Observando aí também quantas vezes essa multiplicação ou divisão vai acontecer, porque existem aí, né, variações em relação se está apenas uma casa antes ou uma casa depois, o 10 vai ser multiplicado ou dividido uma vez só. Mas aí se houver uma variação aí que ande mais do que uma casa, né, para aumentar ou para diminuir, então esse valor de 10 também vai ser multiplicado, ele também vai ser aí aumentado. E aí, para entender melhor esse processo de transformação, de equivalência entre as grandezas aí que medem a capacidade, eu trouxe aqui alguns problemas, alguns desafios para a gente perceber isso. Então, observe só o problema que a Pro trouxe para a gente responder. O laboratório colheu algumas quantidades de sangue e precisa fazer transformações em suas unidades de medida. Então, tem aqui, faça as seguintes transformações. A Pro colocou três transformações para a gente fazer, mas nós vamos iniciar com a letra A, que é transformar 30 mililitros em litros. E aí nós trazemos a tabela novamente para observarmos, ó, que de mililitro para litro, não é? Eu preciso sair aqui, ó, dividindo ou multiplicando, olhem só, de mililitro para litro, eu vou dividir. E eu vou dividir, ó, por 10, 3 vezes. E a gente já entende aí que 3 vezes 10, não é? Se a gente for multiplicando, não 3 vezes 10, mas o 10 vezes 10 vezes 10, a gente encontra justamente o valor de 1000. Então, se eu quiser transformar mililitro para litro, eu preciso dividir por 1000. E aí é justamente a solução do problema que a Pro traz aqui para a gente observar. Então, olhem só. Observando a tabela, identificamos que para transformar de mililitro para litro, devemos dividir o número 3 vezes por 10, que é o mesmo que dividir por 1000. Aí é o mesmo que dividir por 1000, porque justamente a gente vai fazer, né, o 10 vezes 10 vezes 10, que vai dar 1000, porque a gente anda aqui 3 casas para chegar no litro, do mililitro para o litro. Então, aí a gente vai multiplicar o 30, vai dividir o 30 por 1000. E aí a gente encontra o valor de 0,03 litros. Note aqui que dividir por 1000 é o mesmo que andar com a vírgula 3 casas, diminuindo aí o número. Então, a gente acaba trazendo um número para uma composição, uma representação de valor menor do que ele está. E aí a gente vai continuar porque a gente ainda precisa encontrar aí os outros valores. Agora é, ó, faça as seguintes transformações. Agora a gente vai para a letra B.
Nós vamos mudar aí, ó, novamente para trás a tabela, não é? E aqui a solução. Aqui a proposta é que a gente faça aí a mudança, a conversão, não é? De decalitro para decilitro. E aí a gente vem aqui na tabela e a gente já observa que decalitro para o decilitro, eu vou sair de uma unidade maior para uma unidade menor. Então, observando aqui a direção das setinhas, a gente já vai perceber que o processo não vai ser uma divisão, e sim uma multiplicação. E aí, nesse caso, eu preciso multiplicar duas vezes, porque eu passo duas casas, tá vendo? Do decalitro para o decilitro, eu ando duas casas. Então, eu vou precisar multiplicar pelo 10 duas vezes. E a gente já entende que 10 vezes 10 é igual a 100. Então, para achar o resultado aqui, a mudança de 5 decalitros para decilitros, a gente vai multiplicar 5 vezes 100, que é igual a 500. E aí nós passamos, né? Nossos cálculos continuam. E agora a gente vai fazer outra alteração, outra mudança, observando aí as equivalências e percebendo se eu mudo de uma grandeza maior para uma menor, ou se é o contrário, para eu definir se eu multiplico ou se eu divido. Então, agora faça as seguintes transformações. Agora a gente vai ver a letra C. E aí, na letra C, a mudança pede que eu faça essa alteração aqui de 400 centilitros para litros. E aí, quando a gente vem aqui na tabela, a gente percebe que vamos sair de uma unidade de medida menor para uma unidade de medida maior, porque centilitro é uma unidade menor do que o litro. Então, quando a gente está vindo aqui, ó, da direita para a esquerda, não é? Então, a gente não vai multiplicar, a gente vai dividir. E aí a gente conta quantas casas eu preciso passar para mudar e para fazer essa alteração. Então, eu vou andar aqui, ó, duas casas do centilitro para o litro. Então, se eu vou andar duas casas, eu vou dividir pelo 10 duas vezes. E aí eu já imagino, se é o 10 duas vezes, então é o 10 vezes 10. Então, para mudar um valor que está em centilitro para litro, eu preciso dividir por 100. Então, olhem só a solução. Para passar de centilitro para litro, vamos dividir o número duas vezes por 10, isto é, dividir por 100. E aí, quando eu pego 400 e divido por 100, encontro o valor de 4. Então, neste caso aqui, ó, 400 centilitros é a mesma coisa que 4 litros. Pronto, agora é com você. Observando aí o coração, não é? Como esse órgão tão importante, porque faz com que o nosso sangue circule, faz com que nos mantenhamos vivos, porque o oxigênio que nós respiramos precisa chegar a todo o nosso corpo. A gente também observou aí quantos litros de sangue o nosso coração bombeia por hora. E aí, dentro dessa medida da quantidade de sangue, a gente também observou aí as transformações em relação às unidades de medida quando nós falamos de capacidade. A Pró espera aí que vocês tenham continuidade com tudo que a gente estudou e aprendeu nesta videoaula, fazendo a atividade que a sua própria professora preparou. E a gente se encontra aí num próximo momento, numa próxima videoaula, tá certo? Tchau, tchau.